thank you Este é Rodrigo. Rodrigo é um jovem moderno, um mago sedutor com poderes paranormais, que vai ficar deslumbrado quando encontra uma série de fitas gravadas com mensagens do passado dirigidas a ele. Nas fitas, um homem misterioso revela que foi seu outro eu na vida passada, e que, através da paranormalidade, havia descoberto antes de falecer que retornaria nesta vida na pessoa dele, Rodrigo. O jovem Rodrigo fica extasiado ao saber que na existência passada foi aquele misterioso personagem que mais tarde será identificado como Sandro Del Valle. Rodrigo decide então pesquisar quem foi Sandro Del Valle, conhecer mais sobre aquele Sandro que ele foi no passado. Nessa investigação, Rodrigo vai contar com a ajuda de um parapsicólogo, Jonas, e também vai conhecer aquela que seria o amor de sua vida, sua alma gêmea, a doce Daniela. E juntos, os dois enamorados vão descobrir e desvendar uma intrigante história de paixão, amor, traição e crime, envolvendo vários personagens de sua vida passada. Daniela é a jovem por quem Rodrigo fica fascinado e se apaixona sua alma gêmea. É uma garota moderna, doce e romântica. Seus pais se dedicam a viajar pelo mundo em atividades filantrópicas. E por isso Daniela foi praticamente criada por seu avô, Hugo Marconi, um poderoso empresário do ramo de joalheria de Minas Gerais, detentor da mineração de diamantes nas preciosas serras mineiras. Ao conhecer o jovem paranormal Rodrigo, Daniela vai se apaixonar e o amor de ambos os levará a desvendar sinistros mistérios do passado, acontecimentos sombrios que cercam o grande casarão da fazenda onde a garota foi criada. Sandro Del Valle é o misterioso personagem que enviou as fitas para Rodrigo, gravadas antes de falecer em 1959, produzidas com a tecnologia da época. Nessas gravações, que Sandro denomina de Profecias, ele afirma ter sido o alter ego de Rodrigo nessa vida passada. Rodrigo acaba descobrindo, através de seus poderes paranormais, que Sandro seria o tio-avô de Daniela e irmão de Marília, a avó de Daniela. Casada com o poderoso Hugo Marconi. Sandro faleceu em 1959, em circunstâncias misteriosas, na grande fazenda da família, deixando a irmã Marília arrasada. Marília é a avó de Daniela, ainda viva. Irmã do falecido Sandro, e casada com o poderoso avô Hugo Marconi. Na juventude, a encantadora Marília foi pivô de uma trágica história de amor. Naquele tempo passado em que convivia com o irmão Sandro. Quando jovem, Marília ficara noiva de Rubens, feliz e apaixonada por ele. Sandro e Marília eram irmãos, curtiam intensa amizade e afeição, mas uma tragédia os separou deixando a jovem à mercê de Hugo Marconi, que na época era o jovem advogado de confiança da família. Marília e Sandro eram os herdeiros da fortuna da família, mas a tragédia que se abateu sobre ela com a morte do irmão. Fragilizou-a mental e emocionalmente, quando então, Hugo aproveitou-se dessa fragilidade para conquistá-la. Marília não foi feliz com Hugo Marconi, tornando-se uma senhora frágil e entristecida, recolhida a uma clínica por ordem do poderoso marido. Quando Daniela leva Rodrigo para conhecer a avó na clínica, Marília tem um pressentimento e fica perturbada pois ele lhe lembra muito seu falecido irmão Sandro. Rubens era um rapaz muito atraente, amigo fiel de Sandro e foi o grande amor da juventude de Marília, a irmã de Sandro. Ela era completamente apaixonada por Rubens. Em 1959, estavam noivos e iam se casar em breve, mas a tragédia que se abateu sobre Sandro também vitimou Rubens. Marília, portanto, perdeu o irmão e o noivo ao mesmo tempo, ficando totalmente nas mãos de Hugo Marconi, que se casou com ela e assumiu o comando da fortuna da família, tornando-se o poderoso empresário cujas tramóias Rodrigo perceberá através de sua paranormalidade. Hugo Marconi é o vilão da história, um poderoso e egocêntrico manda-chuva que assumiu os negócios de joalheria da família ao se casar com Marília. Hugo e Marília são, portanto, os avós de Daniela, mas a avó Marília encontra-se internada em uma clínica por ordem de Hugo. Hugo Marconi comanda os negócios com mão de ferro, capaz de tudo para conseguir o que quer, e seu único foco de carinho e atenção, sua única fraqueza, é a jovem neta Daniela. Hugo Marconi e Rodrigo vão sentir antipatia e antagonismo mutuamente e de imediato, ao se conhecerem, o que será determinante para o desenrolar da história de A Sétima Profecia. Desde jovem, Hugo Marconi tinha um desejo sinistro naquela época, ele era advogado da família, assessorava os negócios dos irmãos Sandro e Marília, mas tinha inveja de Rubens, noivo de Marília. Hugo Marconi desejava conquistar a jovem Marília e assim poder comandar os negócios da família pessoalmente. Mas para isso, seria necessário que saíssem de seu caminho, tanto o irmão de Marília, Sandro Del Valle, como o noivo de Marília, Rubens. Após a morte de Sandro e Rubens, Hugo Marconi finalmente viu o caminho livre para envolver e seduzir a frágil Marília e assim assumir o controle da fortuna da família. Jonas Esse personagem é um parapsicólogo que ajudará Rodrigo em seu processo de desenvolvimento da paranormalidade e compreensão do que está acontecendo em sua vida. Jonas é uma pessoa calma e sensível, com hábitos peculiares, tais como atender os clientes ao ar livre. E se vestir ao estilo retrô, de chapéu e sobretudo. Uma galera de jovens personagens faz parte do círculo de amigos de Daniela e Rodrigo. Os amigos, que chamam a Daniela carinhosamente por Dani, costumam ir com a garota passar temporadas na fazenda onde ela vive com seu avô Hugo Marconi, em São Tomé das Letras. Dentre eles se destacam Fábio, o melhor amigo de Rodrigo. E verinha e Tonhão dois jovens engajados em discussões filosóficas e geopolíticas que travam um empolgante embate de ideias durante o correr da Trama verinha defende as causas do espectro político da direita e Tonhão da esquerda o que motiva muitas discussões que divertem os amigos e que entretanto não interferem nem abalam sua amizade a Trama de a sétima profecia se desenrola em 2001. A época dos atentados às Torres Gêmeas de Nova York, episódio com o qual tem conexão impactando a vida dos jovens. Ainda neste canal, você poderá conferir o desenrolar do enredo de A Sétima Profecia, ative o sininho das notificações, acesse os vídeos da playlist do romance no canal e confira mais curiosidades sobre o romance A Sétima Profecia.